Bem, pessoal, sejam bem-vindos a mais um gameplay de Relembrando a Infância. Dessa vez eu trouxe um jogo do Homem-Aranha, né? Outro jogo do Homem-Aranha, porque eu já fiz um do Homem-Aranha, que era o Homem-Aranha com os X-Men. Depois eu deixo até o link aí na tela para vocês darem uma olhada se vocês ainda não viram. Hoje eu trouxe o Maximum Carnage, que é um jogo do Homem-Aranha também que para época foi muito bem feito. Tu jogava com o Homem-Aranha com o Venom, algumas telas, mas você podia optar. E, bem, há mais de 20 anos que eu não jogo esse jogo. Eu vou dar uma olhada nele, vamos ver. Espero que eu consiga chegar longe, pelo menos. E então vamos lá, não tem muito o que falar, não. Só mais um adicional que eu lembro que eu conheci esse jogo na locadora, né? Eu aluguei esse jogo. Na época a gente alugava jogos em locadora. E o que mais destacava nesse jogo não era nem o jogo em si, além do jogo ser muito bom, e sim é que o cartucho dele era vermelho. Né, o cartucho original dele era vermelho. Por isso, para época, foi assim: a maioria dos cartuchos, ou se não todos até então, cartucho de Super Nintendo americano, eram cinza. Pô, esse era vermelho, destacava muito bem a capa. Né, então vamos lá, vamos começar o jogo aqui. Esse aqui é o Carnage, eu sei, estou cortando a história. E também outra coisa interessante desse jogo, que ele é de briga de rua, só que ele tinha muito golpe. Ele tinha muito golpe, tinha ombrada, tinha o soco, ele agarrava, o Homem-Aranha jogava teia, o Venom também, né? Mas fazia escudo, chamava a teia, como é que se diz? Ele mandava a teia e puxava o inimigo. Isso, cara, isso era muito maneiro pra época. Além das músicas ser boas, o jogo em si é muito bom. E eu acho que ele também tinha uma dificuldade, que na época pra me adaptar. Foi difícil, porque a gente estava acostumado com jogo, bem, de briga de rua, né? Esse é de briga de rua também. Só que esse jogo, os inimigos, se tiverem dupla, se eles atacarem juntos, eles disputam pancada contigo. Então vocês ficam trocando soco. Geralmente os de briga de rua. Ah, eu consegui mandar um. Puxar os dois ao mesmo tempo. Geralmente o jogo de briga de rua da época ficava lá, os inimigos, não importa quantos. Digamos lá, três inimigos na mesma linha, você batia com um soco, batia nos três. Esse jogo aqui não. Esse jogo você bate em um e o outro te dá um soco. Aí vocês ficam trocando soco. Então acho que isso era um pouco da dificuldade desse jogo na época. Fora que também você perde muito life mole. A voadora. Você perde muito life, assim, de bobeira. Eles te começam a trocar soco. Aí você perde muito life. Eu lembro que por aqui no começo tinha uma vida. Em algum lugar tu subia e pegava uma vida. Eu posso estar confundindo. Aí às vezes tu tem que dar sorte de não deixar eles te cercarem. E deixa eu ver se aparece. Eu lembro que tinha uma vida aqui na primeira fase. Ou era life? De repente era aquele life lá que eu já peguei. Então, dos macetes de jogo, não deixa, não ficar trocando soco com os inimigos, não deixar eles se cercarem. E esse de puxar os dois inimigos ao mesmo tempo não é tão bom. Ah, tá ali em cima. Sobe lá, cara. Isso. Pô, o cara Homem-Aranha não consegue pular ali. Viu? Os caras te dão qualquer oportunidade, te dão um soco. Eles trocam um soco legal mesmo. Os caras ainda tem life aqui. Alamo. Às vezes tu enche esse o life. Life não, né? Tu dá muita pancada. Ah, já as duas meninas, chefes. Que às vezes você conseguia dar uma pancada só. Tu chamava as duas assim, já matava. Ah, conseguia. Era como se fosse um macete. Às vezes tu chegava e mandava o. Esse negócio de puxar o inimigo, aí puxa os dois ao mesmo tempo e mata na hora elas. Agora é escalada, né? Eu lembro que essa escalada aqui. Caramba, que horrível! Essa escalada aqui lá pro final.
no telhado, cara, tem um dos inimigos mais chato que tem no jogo, que ele vai vir muitas vezes, né? Os inimigos, eles vêm, tu acha que você matou, mas na verdade você, tipo, derrotou eles, aí eles voltam depois. Eita, mais pro lado. Ai, caraca, hein? Que isso de novo, ó. Sério? Isso aí é uma inimiga que tá mandando magia. Lá do telhado. Olha esse aqui, sai daí. E acelerou. É, esse daí, esse é chato pra matar, cara. Ele te dá pancada. Vamos ver. Eu lembro que ele era meio chatinho. Tu ficava trocando soco com ele. Ainda tinha outra que mandava raio. É, eu tô. Mas foi. Eu só garanto essas pancadas enquanto tá invencível. Ué, tá dando mole? Ah, bom. Quer dizer, é bom, né? Ah, já foi. Vai me dar uma pancada, eu vou cair. Ah, beleza, não foi tão complicado quanto eu imaginava, não. Ó, o Carnage. Bora, vou acelerar isso aqui. Caiu, despencou. Aí, esse jogo eu lembro que por causa desse negócio que eu já falei. Olha lá, viu? Os caras começam a trocar soco. Principalmente esses carinhas de boné aí. Então você tem que se acostumar a sempre desviar. E ela já veio aqui normal. E ela também ataca de longe. Viu? Eles ficam disfarçando e tu não tira muito life se você não der uma sequência boa, não. Tchau, Billy. Sempre bom ir por cima, que às vezes você acaba encontrando item. Que são os carinhas que você chama. Engraçado, Homem-Aranha consegue levantar uma pessoa, mas não consegue andar com a pessoa. Quer dizer, consegue andar com a pessoa, não consegue pular com a pessoa. Ela de novo aí. E elas defendem também. Tem que matar esse carinha de skate logo. Tacar esse negócio nelas. Pronto. Já resolve? Resolve. Em alguns lugares sobe, em outros não. Aqui acho que tinha alguma coisa, não tinha? Tinha, ó, life. Uma vida. Beleza, eu tô dando sorte que ela tá morrendo rápido. Cara, toda hora vem uma, que chato. Dana. Caraca. E agora os carinhas já estão dando umas voadoras aí sinistras. E o som também é engraçado, parece um estapa mesmo que tu tá dando. Tá dando um soco, mas parece estapa, os estalos. Caraca, na hora que eu atacar. É isso aí. Eu sempre tenho, eu lembro que tem que ficar sempre dando uma olhada aqui pra cima. Sobe? Isso. Ah, ganhei uma exclamação. Eu lembro que tinha uns gordos também. Eu acho que é o chefe dessa tela aí. Agora eu não consegui mandar o negócio, não.
Ah, já morreu uma. Às vezes não dá nem pra agarrar. Tu puxa já, ela já sai. Acho que agora é o gordo, né? Acho que eram os gordos. Isso mesmo. Não, só. Ah, dei mole. Podia ter mandado chute. Não manda agora. Ah, sacanagem. Acabou. Só pra tirar um life bom. Beleza, já foi já. E não, tem mais um. Dois, né? É, eu falei que tinha... Pensei que tivesse só um, não, mas tem mais. Rob, é o Rob. Ai, pensei que ia tomar a pancada dele. Olha só, duas pancadas dele. Que isso? Ah. Eu não lembro se isso faz parte da história. Não, acho que faz parte da história. Eu não usei nada não. Chegou naquele life, eu acho que ia ficar vindo gordo direto. Realmente eu não lembro. Bora, vamos avançar. Acho que ele é o manto e ela não sei quem é não. Se você souber, pode colocar aí no... na descrição. Ah, de novo, aquela aranha com vários braços. Muito chata essa aranha aí. E ela ataca de longe, assim, benzão. Ah, é, agora veio com a outra. Vou deixar eles me cercarem, não. O jogo, cara, os caras sempre cercam, não adianta. Ótimo, o cara tá tomando as pancadas todinha. Dei mole. Ah, não aproveitei. Não aproveitei o fato de estar invencível. Ah, o Carnage veio. Bem, acabou de matar. O Venom vai entrar na história. Eu vou jogar com o Venom agora. Bora, Venom. Geralmente as fases do Venom são mais fáceis, né? Se você for ver o do Homem-Aranha, não sei se é porque o Venom tira, parece que tira mais life, não sei, mas ele é um pouco lento. Eu acho ele um pouco lento. É, só que eu acho que as fases dele são mais tranquilas. Eu lembro que tinha uma coisa do tipo, numa das fases aí você tinha que desarmar alguma coisa do Quarteto Fantástico, quartel general deles, né, sei lá. Aí se você joga com Homem-Aranha, você tem que ir lá desarmar. E a fase era chatinha, era difícil. Aí se for com o Venom, tu faz outra coisa tranquilaça, sabe? Realmente eu não lembro. Olha lá, cara, ele é lento, parece que me acostumei com Homem-Aranha. Que isso, o cara veio devagarzinho, mandou o golpe. Pronto, caraca, eles não dão oportunidade não, cara. Mas eu acho a voadora dele melhor. Essa voadora dele é boa, a do Homem-Aranha acho que é muito alta. Eita. Tem que tacar mesmo. Ah, perdi uma vida, sacanagem. Essas são chatinhas, cara, essas aqui. Beleza, menos uma. Ah, apareceu uma outra, chata. Ah, agora que veio o life. Caraca, mulher, deu dois chutes tranquilos ali. Também quando pega a sequência dele. A linguinha. Olha lá, a sequência do cara vai ao life quase todo.
parede e dar pancada porque ela ia mandar o cabelo, ia preparar o cabelo. Que isso? O cara vem de boa, dá um soco. Bom, parece que tinha alguma parada pra cá. Caraca, os caras são fogo. Olha lá. Me matou. Tô fugindo direto deles. É isso, Veno. Eu de novo, aquele negócio que eu sempre falo, quando eu digo que alguma coisa é fácil, me dou mal. Ah, mas vamos relevar, né? 20 anos sem jogar esse troço. Mais de 20 anos sem jogar isso. E agora, quem é? O que, que é? Os gordos. Pô, até que enfim eu consegui dar esses socos, né? Caraca, eu não tô conseguindo fugir deles. Ótimo. Não! Ele agarrou sem querer. Ah, agora não, agora dei mole. Mas não era pra ter mandado puxão, não. Era. Não era pra ter puxado, não. Era pra mandar o parado. Eu mandei assim, o parado. É, foi a fase já. Pô, três vidas, né? Caramba. Pô, 44. Valeu. Bora, vamos lá. Ainda tá com. Estamos com o Veno ainda. Caraca, nem vi. Olha o Carnage ali, só. Esses dois são chatos, hein? Pior que eu nem lembro se eu chamo Carnage. Se você for muito pra frente, eu chamo, mas. Bem, tá esquisito, eu vou pra frente. Tanto faz. Cara, lá tá. Estou de saco cheio, né? Ué, o que aconteceu? É, resumindo, o jogo ali ficou esquisito, mas eles me espancaram, aí começa de novo a troca de heróis. Acho que eu vou trocar, vou escolher o Homem-Aranha mesmo. Já que o Homem-Aranha dei sorte lá, foi, andei bastante, tomou pouca pancada, ganhou vida. Vendo só estragou. Bora, cara. Os caras passam pelo soco. Eles ficam me rodeando. Isso aí, Sally. Ah, que uma vida. Pega aí. Ué. Ah, qual é? Ah, bom.
Sony. Agora veio o João Gordão aqui. Ótimo. Pega, pega aí o negócio, cara. Latão. Ah, não tem inimigo, né? Aí ficar trocando soco com eles é fatal, cara. Ó, eles te cercam com muita facilidade, cara. Olha aí, foi a vida embora. Caraca. Esse jogo assim, eu lembro que na época, cara, eles te batiam muito fácil. Por causa disso, eles te cercam com muita facilidade, tira life, você tenta fugir, não consegue, você bate, eles te batem de novo. Aí fica trocando soco. É complicado, tem que jogar na antecipação. Você tem que jogar sem deixar eles te cercarem. É antecipação mesmo. Parar um, né? Largar a teiazinha. Dar pancada. É, cozinhando eles mesmo. Vamos cozinhar eles. Ah, podia... Ah, quase. Eu tava vendo que dava pra fazer isso. Olha lá, o gordo já tá me cercando. Pô, não deu pra fugir. Poxa, eu nem era pra fazer isso. Ah, levantei ela na hora errada, mas tudo bem. Eles aproveitam qualquer erro seu, cara. Incrível. Bora. Caraca, a mulher me deu uma voadora. Pensei que ela tava lá em cima na tela. Pronto. A minha life tá pouco, mas vou levar. Vambora. É de guarda-chuva? Caraca, lembrei. Não tem nada a ver esses carinhas de guarda-chuva. Ah, era pra chamar os dois. Era pra chamar os dois na pancada. Num golpe só. Aquele golpe de... Esse. De puxar, mas tudo bem. Aí agora fui puxar um, o outro veio rapidinho. Droga, pensei que ia pegar nos dois. O meu soco ia pegar nos dois, não pegou não. Caraca, que isso? Ah, agora... Ah, sacanagem, cara. Pô, mas tudo bem. Nem sei que fase que eu cheguei, mas foi uma ótima recordação esse jogo. Lembrei que esse jogo é meio difícil assim de jogar, mas é um jogo que vale muito a pena. Bem, pessoal, esse foi então o meu Relembrando a Infância com o Máximo Carnês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, clica lá no gostei, né, que isso ajuda o canal. E se não for inscrito, se inscreva para ver quando vai ser o próximo vídeo, qual vai ser o próximo Relembrando a Infância e outras novidades. Então, pessoal, muito obrigado. Até a próxima. Um abraço.